E, gente, no vídeo de hoje eu vou trollar a minha amiga, gente. Que tá escrito lá, minha vai dizer, gente, mas ela é minha amiga. Então, gente, eu vou trollar ela falando que quero namorar com ela, gente. Vai ser super foda da trollagem. E, gente, vamos lá, porque vai ser muito foda. Vamos lá. Oi, amiga. Oi, amiga. Faz tempo que quero te dizer isso. Dizer isso. Mas nunca tive coragem. Tive coragem. Mas, gente, eu falei, oi, amigo, faz tempo dizer isso. Mas nunca tive coragem de te dizer. Quando eu sou meu marido. Não. Mas ele visualizou. Tá bom. Mas quero te dizer uma ai, Jesus, ai, Jesus, ai. Gente, vai logo, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Eles estão muito nervosos, gente, vocês não sabem como eu tô nervosa. Gente, então, aí eu falei, amiga, sabe que eu amo você, né? Eu falei, mas tô amando de um jeito diferente. Gente. Diferente. Gente, tô muito fodida, gente. Ela fica puta comigo, gente. Quando eu falar que é trollagem, a cara. Ai, que porra. Tipo, namorada. Tipo, namoro. Puta que pariu, gente. Tô fodida. Meu Deus. Eu que te conheço, eu sou... Não, eu sou lésbica 300. Sim. Puta que pariu, gente. Tô muito fodida. Ai, eu não sei. Eu. Sim. Eu vou pedir ela em namorada. Quer namorar comigo? Gente, ela não, bem grande. Quer namorar comigo? Gente. Mano, não sou lésbica. Para quem me conhece, eu não sou lésbica, tá, gente? Relaxa. E ela tem namorado, então só pra falar. Gente, tô muito grande. Ai, que merda. Ai, eu falo. É verdade. Né? Mas não pode ter outra. Gente, eu vou ficar muito puta, gente. Não pode ter outra. Não pode ter outra. Sai, por favor, gente, vai. Mano, você tem que cair nessa trollagem, amiga. Eu te amo, sabe, cara? Eu te amo, mas não fica puta comigo, porque é só um vídeo, beleza? Posso, acho. Então, namora comigo. Se tu me ama. Mano, ela vai contar pro namorado e ele vai ficar puto comigo. Ai, que merda. Então, gente, eu vou ligar pra ela. Vamos ver a reação dela, pelo amor de Deus. Ela não vai ficar puta comigo, pelo amor de Deus.
Aqui, ó, minha capa tá comendo. Atende. Oi, amiga. Sim, você. Tô muito bem. Que bom. Verdade. Você também. Tô muito bem. Bom, Mas, amiga, o que eu te falei era brincadeira, tá? Tá bom? tá. Não tá brava, né? Não. Nossa, gente, eu tô gravando um vídeo e você não tá brava, mano. Quê? Tipo, eu tô gravando um vídeo e tu não tá brava. Não. Nossa, gente. Então pede pra deixar o like e se inscrever no meu canal. Calma aí. Calma aí que eu tô bem cansada. Tá bom. Não esquece de falar isso, pelo amor de Deus. Porque o vídeo já tá acabando. Falou o quê? Falar. Deixe seu like e se inscreva no canal da minha amiga. Fala. Calma, mulher. Tá bom, tô Tô com calma. tô com vergonha. Tô com vergonha. Fala logo, não precisa de vergonha, amiga. Precisa sim. Eu só falar. Então, gente, esse foi o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado. Deixa seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.